Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. É episódio de hoje, A Noite de Dobre, Peach e Daisy, versão brasileira, Delatte Rio. Ai, eu sou Dobre. Mais um dia de sorte, não é mesmo, Neo? Pois é, amigo. Cadê o senhor Tartaruga? Tô aqui. Eu não ia me esquecer de vocês. Ai, que apetite que você tem, senhora abelha. Bis, bis, bis. Ela disse que tá... que ela gosta de você. Qualquer coisa, Neo. Bem, rapazes. Deixa pelo menos assim. Não é fácil. Bem, Neo, você já sabe, hoje vai ser uma noite em que eu encontro nessa noite Peach, Daisy e Rosalina. Ah, as duas garotas. Elas mais se chamam como três... As três princesas. Tinha visto um comic dub no YouTube semana passada no meu PC. E como foi? Demais. Qualquer coisa. Por que você não vai lá e encontra elas? Ok, você que sabe. Então, acho que vai ser uma boa ideia, Spagueno. Porque olha lá. Talvez eu não esteja muito preparado para isso. Talvez eu não. Tenha coragem, Dobre. Eu confio em você. Sim, tudo que você deve ter é pela sua mente. Eu entendo nisso, Negibor. Você tem razão. Bem, é só você ter a coragem, Dobre. É só isso. Por que você não conversa com o Tênis? Ok, eu vou conversar. Tênis, eu posso falar uma dúvida? E qual é, amigo? Tem certeza que eu tenho coragem de ir lá com as meninas? Vá lá, elas gostam de você. É que eu tenho muita coragem pra nessa relação hoje. Que sábado sabe como é. E por que seu amiguinho tá virado? Tá na maionese. Tô sim. Ai, qualquer forma, os outros também estão dormindo. Só tem você acordando, né? Sim, só tem os outros. É, pois é. É, pai. Eu vou tentar, né? Porque é difícil encarar essa coragem. Então vá lá. Ok. Bem, né? Uma das respostas que eu tive. O meu pai disse que eu tenho que ter coragem. É o que eu te falei. É o que te falei, amigo. Pois é. Sim. Pss, pss. Entendo. Qualquer coisa. Eu vou lá. Mas vamos lá. Quando as meninas estão ali, é quando os outros estão ali. Eu tenho que ter muita atenção pra isso, porque é muita atenção. Ok. Ok, eu vou lá. Só basta tentar ir lá
e tentar. Segura aqui um momentinho, Nel. Onde você guarda isso? Guarda lá no armário. Ok. Prontinho. Ai, só deixa eu ir lá com elas ali. Apenas ir lá com elas. Pete, Daisy, eu posso falar com vocês um momento? Oi, Dobre. Oi, Dobre, o que você quer com a minha namorada? Bem, Mário, é que sabe. Eu tava pensando se eu posso falar um pouco com elas hoje é uma noite. Mas você programou uma noite, Dobre? Sim, é a noite sua, da sua prima e da Rosalina. Ai, então. Ela tá dormindo ainda? Pergunta pros meninos aí em cima. Hã? Tá dormindo sim. Sim, está ainda dormindo. Ah, qualquer coisa, garotos. Eu tenho que acordá-la. Daisy. Oi, Dobre. Oi, Daisy. Eu tava perguntando se vocês curtem essa noite. Bem, o que você tem a dizer? Ai, não é fácil. Eu ainda tenho que perguntar uma coisa. Me dá só um momentinho, Pete. Isso tá difícil pra mim. Ok. Isso tá difícil, né? Tenha coragem, amigo. Foi o que eu que disse. Tenha coragem. Qualquer coisa. Só basta eu tentar. É só apenas ter a coragem. Sim. Pois é. Sim. Ai, qualquer coisa. Eu só tenho que ter coragem. Bem. Ai. Bem, já fui lá, Pete. Mas sabe, é difícil pra mim conviver com isso. E é difícil. É difícil de conviver. Não tem problema, Dobre. Todos nós temos dificuldades. Não é, Daisy? Sim. Eu sei disso. Bem, só pra saber. Eu vou atrás de Rosalina agora. E como você vai, Pete, nos seus últimos dias? Eu vou bem. Vai ter uma eliminação de personagens da nossa série? Vai ter. Vai acontecer no dia 14 de junho. Nesse mês que vem. Eles fizeram isso pra eliminar alguém pra vir novos personagens pra série. Bem, pode ter uma chance. Uma possibilidade do Toad, do Yoshi. Até mesmo do Donkey Kong e do Diddy Kong. É, menos daí. Eles só vão poder vir se fizermos a eliminação. Temos que eliminar todos também. Bem, agora eu tenho que ir atrás de Rosalina na Caverna dos Vilões, lá no setor C. Antes eu vou passar no setor B. Tchau, Dobre. Tenha uma boa noite, amor. Com certeza. Eu vou lá, rapazes. Eu vou entre os setores B e C. Ok, Dobre. Tenha cuidado. Sim. Ai. Xiu. Blink. Oi, Dobre. O que foi? Eu posso lá visitar a Rosalina no setor C? Você pode visitar, Dobre, mas você vai lá no setor C e vê se ela tá dormindo. Aí se ela estiver, você acorda ela, ok? Entendi. Como tá o Aliman e o Luma, o Robot 800 e o resto da turma, incluindo o Jack, o Leroy e os guardas? Ah, cara, eles estão todos dormindo. Primeiro, o Rei Leroy e os guardas só aparecem em algumas ocasiões. O Aliman e o Luma só aparecem quando tem a Rosalina com eles. Ou comigo. Ok. Mas o Wumpus e o Cladbot e o Discord estão aparecendo? Eles estão sim. É algumas ocasiões, só quando tem Rosalina. Ok, eu só tenho que ir pro setor C. Ok, Dobre. Rapazes. Hã? Oi, Dobre. E aí, Dobre? O
Quem tá fazendo amigo a essa hora? Com certeza. Ah! É, amigo. Não quero dizer, mas são 00:02. O que você tá fazendo aqui esse horário? Só nós que ficamos até esse horário. Isso mesmo. Pois é. O Discord não veio, não veio? Não, Lupus. Não, Lupus. Ele tá dormindo agora. Graças a Deus. Sim. É. Por que você veio fazer aqui? Bem, eu vim atrás de Rosalina. Ah, ela tá ainda acordada, Dublin. Sim. Em um minuto. Eu preciso trazer o carregador. Já trouxe. Então, impostor. Você pode ir lá com Rosalina pra eu chamar ela? Que eu quero conversar. Que eu quero conversar com ela um pouco. Ah, deixa comigo, Dobby. Deixa que eu cuido disso. Hã? Deixa comigo, amigo. Ok. Bem, amiguinho, eu vou lá atrás dela. Hã? Ainda bem que sou flutuante. Isso é o que vou lá. Rosalina, você pode vir comigo? Rosalina. Rosalina, você pode vir comigo? Oh, desculpe, impostor. O que foi? Vem comigo aqui comigo. Pronto, Dublin. Sim. Ela já vai vir. Pois é. Sim. Minha filha, dá só um minuto. Sim, mãe. Onde tá a porta? Tá aqui, mãe. Prontinho. Toby? Sim, Rose. Então, impostor. Bem, o nosso carinha Dobre tá aqui. Oi, Rose. Oi. Bem, eu não tava pensando, mas era uma das coisas. Agora, posso conversar com ela, impostor? Ah, sim, deixa eu sair daqui. Ai. Conversa na meia-noite. Essa é boa. Sim. Pois é. Então, Dublin, por que você quer conversar comigo? Bem, Rosalina, eu não quero dizer, mas você acha? Mas você ainda gosta de mim, porque desde que eu percebi que você me pegava, eu sei que você não gostava de mim, você era meio raivosinha comigo. Bem, era só no caso que eu falava palavrões com seus filhos e outras coisas. Me desculpe pelo que eu fazia, mas era só um truque aquilo. E outra coisa que era tipo isso. E outra que era mais ou menos isso. Oh, Toby, eu não sou assim com você. Só fico assim porque você ensina coisas feias pra eles. Afinal, o Júnior não pode falar palavrão nem muito pequeno. Sou eu que posso. É, aí você tem um argumento, Rose. Porque primeiro, você é adulta. E seu marido Bowser também. É, aí tem um argumento. Sim. É. E não pra demorar muito, talvez o nosso vídeo seja de 25 minutos a outros minutos atrás. Mas sabe, Rose, isso não é o que importa. O que importa é que eu tenho você. E uma outra coisa é que você não é só meu tipo. E antes de qualquer coisa, e antes de qualquer coisa,
Eu quero uma coisa que eu quero dizer. Rosalina, vamos fazer assim. Se levanta, que aí eu falo os detalhes. Eu? Sim, você mesma. Ah, ok. Hã? Então, você acha melhor? Você acha? Sim, Rose. Olha pra você. Você não é só uma das princesas cósmicas. Você veio do espaço sideral. Você não pertence a uma palha só. Ainda que eu não sei. Eu sei um pouco do seu segredo, dos seus pais. Mas é difícil de saber onde eles foram. Eu só sei que sua mãe foi morta por um meteoro, segundo dizia o jogo. Sua mãe tinha sido morta, mas o seu pai ainda tá vivo. Só que eu não sei onde ele tá. Hã? Como assim? O que você quer dizer? Bem, Rosalina, como você vê pela além, sua vida foi como você era bebê no espaço. Era assim, você veio até cá porque alienígenas pegaram você, dirigiram no disco voador e eles encontraram você quando você colidiu na nave deles. Aí talvez os alienígenas devem ser seus pais. Oh, então eu sou filha deles? Então quer dizer que eu sou mãe do Júnior e dos meus outros filhos, sou esposa do Bowser e eu sou filha dos meus pais alienígenas? Sim, você pertence a eles. Você já é muito adulta já. Segundo meus cálculos, você tem 25 anos. Oh, entendi. Bem, Rose, e há uma informação a dizer. E quero que você entenda isso. Então, é mais um. Menos isso. É mais ou menos isso. É, pelo menos. Qualquer coisa, meu anjo. Hã? Mas que horas são? São meia-noite. Dá uma licença aí que eu tô ouvindo alguma coisa. Ih, é o alerta. Eu não acredito que aquele peixe da... Aquele peixe do caralho tá pegando com a minha mãe. Calma, é só o nosso amigo, o Dobby. Não faça nada. Eu não me interesso. Eu vou lá agora mesmo. O que você quer fazer com isso? Roy, desculpe, meu amor. Roy? Desculpe, eu sou amigo, sou Dobby. Você parece um amigo pra mim, mas pra mim você não é. O que você pensa que tá fazendo com a minha mãe? Ah, calma, calma. O que você pensa? Porque você não tá olhando pra mim. E nem se fosse ela. Não sei. Não sei não. Não sei não é o caralho. Você nem pensa em fazer com ela de besta. Escutou o que você disse? É. Não. Eu te falei. Se você ficar falando mais uma com a minha mãe, eu vou te fuder, seu filho da puta. Você vai tomar no cu. Você vai embora daqui. Vai, não seja assim com o Noble. Ele é nosso amiguinho. Mas ele não tava te violentando? Não. Ele só é meu amigo. Ok. Se você não violenta, tudo bem, Duplo. Seu nome é Dobby Peixe, não é certo? Sim, meu nome é esse. Qualquer coisa. Olha, você pode ficar com ela como amiga, mas você tem que prestar atenção. Mas lembre que se você falar com a Wendy, você tem que ter minha permissão. Quando eu estiver aqui, você tem que ter minha permissão, ouviu? E você nem pensa que eu tenho meu óculos gay porque eu sou viado. Não, você nem é homofóbico mesmo. Você só usa o óculos de gay porque é enfeite. É assim que deve se chamar. Não me importa. Agora quem tem que dormir. Mas eu tenho muito mais o que fazer. Quem era esse, Rose? Era só um dos meus filhos.
Ele é meio assim, ele reage igual um doido de bullying. Eu ouvi isso. Desculpe, filho. Brincadeira. Acho bom. Eu não sou, eu nem faço bullying. Só faço isso pra servir de lição. E você ouviu bem, não é, Iggy? Calma, Lua. É só nosso amigo. Eu sei disso. Boa noite. Boa noite. Bem, já resolveu, não é? Sim, Rosalina, já. Agora já resolveu. É, agora resolveu sim. Sim. E afinal já vai ter na hora de da gente dormir. Pois é, sim. Já tem, a gente tem que dormir. Afinal, olha o que a loja diz. Hã? Sim. São 00:14. E você quem olha? Oh. Bem. Até, Dobre. Eu já volto com o encerramento. Tchau, Dobre. Eu amo você. Tchau, Rose. Ah, já já eu volto com o encerramento. Prontinho, Júnior. Boa noite, mãe. Boa noite. Bem, eu tenho que ir embora, rapazes. Chegou minha hora. Hoje já tá sabendo disso. Sim, pois é. Sim. Tchau, Dobre. Até amanhã. Sim. Até amanhã. Até amanhã. Ai, meu Deus. Não acredito nisso. Eu caí de repente. Ai, não me importa. Nós temos que dormir. Bem, boa noite, Nel. A gente tem que dormir. Boa noite, Dobre. Vai lá dar boa noite pras meninas. Ok. Não é fácil mesmo. Ela já tem que dormir. Boa noite, garotas. Boa noite, Dobre. Boa noite. Boa noite. Ai. Até a próxima semana, pessoal. Sim. Bem, não acho que significa nada pra mim. Até porque o Dobre já foi embora. É, com certeza, amiguinho. Eu tô até com sono, cara. É, já temos que dormir. Ah, temos outras gravações amanhã. Sim, tem que acordar mais cedo. Sim, pois é. Uhum. Bem, vamos acabar logo isso. É, mais ou menos isso. Bem, deixe logo. A gente ficar por aqui. Isso, até. Até o próximo vídeo. Até.